conhecer, vão ver de perto, pela primeira vez, o grande palco onde as estrelas do rock vão brilhar a partir de hoje. E você, que ainda não veio pra cá, fique frio. Na cidade do rock tem lugar pra todo mundo. E se espaço não vai faltar, ingressos também não. Quem ainda não tem, pode comprar a qualquer hora aqui na área do festival. Uma boa tarde. ZYB 511, Rede Globo Rio, logo mais, 15 para as 8, RJTV, segunda edição.